aqui, entra aqui. O quê? Sobe lá. Vai. É isso aí. Aí, opa. Ó, ela quer o celular. Só filmar você. Obrigada. Ele é apaixonado, Daniel. Até o coisa ali. Qualquer coisa, passa aí a bosta. Obrigado, viu? Aí, Ni. Bora descer? Ixi. Uau! Obrigado, viu? Tony. Tchau! Obrigado! Onde eles vão ir? É.